Fala aí galera, boa noite, seja muito bem-vindo ao canal. Não poderia estar deixando de trazer para vocês aí Euro Truck Simulator 2 em promoção. Preste atenção, você aí que joga numa versão antiga ou numa versão pirata, aproveita essa promoção. Tá aí ó, Euro Truck Simulator 2 a R$ 9,99 e as demais DLCs. Road to Black Sea de R$ 44,99 por R$ 35,99. Escandinávia, eu já tenho o meu. R$ 13,49. 70% de desconto. Vamos ver mais aqui. Banjo te Baltic. Banjo te Baltic. É outro aqui na minha lista de desejo. 22 e 49, 50% de desconto. Ó, os dois que tá faltando para minha lista aqui, ó. Vou adquirir já, aproveitar essa promoção. Euro Truck Itália, DLC Itália. 70% de desconto, ó, 13, é hora de adquirir. Vive la France, 13 e 49 aqui, ó. Já tá na minha biblioteca, já tá na minha biblioteca, já tá na minha biblioteca. E aqui o jogo. Já comprei esse na promoção. Tô esperando liberar. E em breve ela vai estar lançando. Já está na minha lista de desejos. DLC Ibéria. Essas são DLCs de mapas. Mais abaixo você encontra DLC de transporte, DLC de cargo. Isso aí no momento não me interessa não, porque elas são mais baratinhas, ó. 13,49, 6 e pouco, por exemplo. Heavy Cargo Pack, um pack de cargo, ó. Transporte especial, por exemplo, ó. R$ 6,24, 50% de desconto. Você pode adquirir, são as DLCs do Euro Truck Simulator 2, né? Mas os mais interessantes são os mapas, ó. É, todo o mapa da Europa. É isso aí, galera. Aproveita essa promoção aí, ó. Sai da pirataria, sai da versão antiga. Já estamos na versão 1.37. É isso aí. Um abraço, dá um like, compartilha aí com os amigos para ficar sabendo dessa promoção.